Amadinhos, tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aula de língua portuguesa? Conosco, professora Márcia Ramos Martins e a nossa amada Pura Moreno. Olá, tudo bem? Tudo certo aí com você? Beleza, então, vamos aí para mais uma aula e já estamos quase no final aí, né, Amadinha, da unidade 2. Exatamente, então, vamos juntos, vamos liberar para você já a agenda desta aula. Olha lá, vamos trabalhar a aula 38.1, literatura pré-modernismo. Vamos ver, história social, a linguagem do modernismo. Deixa eu pegar a caneta, ela sempre trabalhando aqui com a gente também. Vamos falar um pouquinho sobre os fatos, né, históricos aqui, Canudos, a miséria e violência, os sertões, né, o Brasil esquecido. Vamos ter aí esse momento de interação sobre o aspecto histórico, as coordenadas do século XX e a Belle Époque. Ó, vamos lá. Habilidade da aula. Libera aí, Amadinha. Identificar os efeitos estéticos da linguagem literária, que é a plurissignificação, permitindo que a escrita literária seja aberta e ofereça espaço para a participação ativa do leitor. Beleza? Muito bem. E a aula iniciando, já vamos aí com o texto atual, trazendo o tema cancelar. É bom ou ruim? A cultura do cancelamento é um tema que divide opiniões entre os favoráveis e os contrários à prática virtual. Alguns acreditam que esse tipo de manifestação nas redes sociais são formas de expor autoridades e figuras públicas privilegiadas e protegidas por seu status social. Há os que defendam também que as redes sociais dão espaço de fala a grupo social e historicamente excluídos. Dessa forma, os cancelamentos trazem à tona velhos problemas sociais e dão a chance desses grupos amplificarem suas críticas, cobrarem as ações de autoridades e figuras públicas, e até mesmo fazer denúncia de violações aos direitos humanos. Por outro lado, alguns especialistas afirmam que o ato de cancelar pessoas não promove, de fato, mudanças nas estruturas sociais e nem proporciona pensamentos críticos. Outros ainda consideram que a cultura do cancelamento é um tipo de linchamento virtual, no qual usuários buscam fazer justiça com as próprias mãos e agem de forma autoritária e punitiva. Aqui você vai observar o quê? O que que está acontecendo, né? A pessoa vai, cai. Essa charge aqui é uma ótima. É um ótimo gênero que faz muita crítica social, né? Aí a pessoa fica lá, só filmando, não vai lá para você precisa de ajuda, né? Por assim, quando acontece algum acidente, primeira coisa que a pessoa já vai logo filmando. É verdade. Então, olha só, estudante, essa charge, ela é fundamental para que você aí, após a leitura do texto, você aí acompanhou, também sirva como uma reflexão a partir de uma imagem. Ou seja, o que a professora Márcia falou em relação à ação, né? Eu espero que essa ação não aconteça aí com você, que você não a faça, né? Quando a gente vê uma situação, por exemplo, briga na escola. Não pode Bullying. acontecer, certo? E se acontecer, o que que você deve fazer? Usar do cancelamento? Usar da atitude aí negativa? A fazer selfie, colocar vídeo, colocar em rede? Tudo isso tem consequência, né? A gente já viu numa aula anterior que nós falamos que agora essas atitudes e jogadas na rede, se você não tiver ou esquecer que você é responsável por aquilo que você põe na rede, ó, é crime, determinadas ações, determinadas filmagens, né? Você também sofre penalidade, tá bom? Não faça isso. Vai lá, socorro, pede para afastar, ou então chama a direção, mas busque ajudar, né? Fazer a diferença dessa forma, tá certo? Beleza?
Então, aí essa nossa leitura atual, o texto aí iniciando a nossa aula, para te chamar, claro, para essa reflexão e com você colocar a sua opinião diante dessa temática, valeu? Vamos lá, então, vamos seguindo, porque vamos de literatura, pré-modernismo. Olha aí, vamos ao texto aí, Imagético primeiro, né? Vamos aí ver as pistas, onde é isso, você já tem uma noção, exatamente o que está acontecendo, né? O que aconteceu. Eu acredito que, Márcia, professor Beto, professor Lorismar, já deixaram o nosso estudante da NASA muito bem aí, amparados, né, com os fatos históricos acontecidos no nosso país. E aqui é uma cena, né, uma imagem, o nosso texto imagético traz isso, que é a Guerra de Canudos. Né? A gente vê que essa é uma foto, né, do grande fotógrafo Flávio de Barros, certo? Que registrou com a sua lente mágica, né, esse momento dos sobreviventes da Guerra de Canudos, ok? Então vejam só a situação, né, dessas pessoas. E aí você vê que eles não estão muito bem. Claro, né? Já está falando, guerra não é uma coisa legal, certo? E esse nosso texto aqui, Imagético, já é para te colocar, né, no conceito sobre essa questão dos fatos ocorridos no período de 1900 a 1922. Esse período literário, nós vamos ver que aqui nós já vamos ter um pré-modernismo. Por quê? O país passa por uma revolução pós-guerra, né, vamos dizer assim, já mudando toda essa questão do pensamento, a situação da sociedade, né, as pessoas tendo novos comportamentos, outros comportamentos, outro olhar para a vida. Entre uns que estão bons, outros não, uns sofrendo aí mazelas, né? Grande população ficando à margem, outras muito bem, certo? Então nós vamos falar sobre isso, lembrando que literatura está de mãos dadas com a história, com o componente também do professor Beto Lorismar, que é a história. Vamos lá então! Pré-modernismo de 1900 a 1922, rendição dos conselheiros em 2 de outubro de 1897. 300 prisioneiros em Canudos, essa guerra fez parte do contexto e que surgiram as obras pré-modernistas. Ok, então, vamos destacar então, né? Exatamente, pronto. No início do século XX, a literatura atravessava um período de transição. De um lado, ainda era forte a influência das tendências artísticas da segunda metade do século XIX. De outro, já começava a ser preparada a grande renovação modernista, cujo marco no Brasil é a Semana da Arte Moderna, 1922. Esse período de transição, que não chega a se constituir um movimento literário, é chamado de pré-modernismo. Beleza! Ficou ciente, então, que para chegarmos àquele momento no país do modernismo propriamente dito, acontece esse marco, após essa Guerra de Canudos, né, em que nós vamos ter uma movimentação de poetas, né, incomodados com a posição literária, com tudo que estava acontecendo, eles fazem esse movimento. E é exatamente esse movimento, é esse momento em que eles se reúnem para construir esse movimento literário, é que é chamado aí esse período de pré-modernismo, certo? Em outras palavras, exatamente isso, esse momento que tratamos aí do pré-modernismo. E agora a gente vai aqui dizer para você, não tem como você desvincular de novo os fatos históricos, certo? Por quê? Porque senão você vai fazer a leitura dos textos, das produções literárias e não vai assimilar, não vai compreender, que tudo parte do que aconteceu no nosso país naquele período. Como, por exemplo, ó, a Guerra de Canudos. Nós vamos ter o quê? Várias produções literárias tratando desse momento, certo? Muito bem. Então, atenção, vamos lá. O sertanejo é, antes de tudo, um forte. Escreveu Euclides da Cunha,
em Os Sertões de 1902. Olha só, tá vendo aí? Por que será que esse autor começa a escrever e, olha aí, o personagem dele, o sertanejo, né? Resultado de uma observação minuciosa da campanha de Canudos, Bahia, de 1897, onde fora correspondente do jornal O Estado de São Paulo, antes chamado de A Província de São Paulo. Monteiro Lobato, em junho de 1904, observou: "Tentei arrancar de mim o carnegão da literatura, impossível." E continuou a escrever para adultos e crianças do Brasil, criando, inclusive, a boneca Emília. Ai, eu amava. Emília, Emília, Emília. Perguntadeira e faladeira. E Jeca Tatu, metonímia dos caboclos brasileiros da ocasião. Lima Barreto, naquela época de transição para a modernidade, fez via luz Policarpo Quaresma, símbolo dos patriotas que acreditavam no Brasil da República da Espada. É tomado como louco, internado em um hospício, quando sugere ao Congresso Nacional que proclame o Tupi como oficial do país. O pré-modernismo é isso, fase de transição, que agrega inúmeras tendências. Aí o nosso aluno está observando aí por Policarpo Quaresma. Sim, amadinho, triste fim de Policarpo Quaresma. Ano passado, né? Foi Segundão. Segundão, ó. Você do Segundão, né? Com certeza lembra dessa obra que foi sugestão para o clube de leitura. Aí você vem também, vai lembrar: ó, tem aqui Monteiro Lobato? Sim, amadinho, é lá da literatura infantil. Sim, e aí do teve... O sítio do Pica-Pau Amarelo, lá daquela série lá que teve. Claro que é mais pro nosso tempo que do tempo do aluno. O Jeca Tatu já diz tudo, né? Jeca Tatu, representando quem? Os caboclos do brasileiro da época, certinho? E Euclides da Cunha com Os Sertões. Beleza. Compreender a arte moderna, vamos lá. Implica tudo isso conhecer a formidável, né? O formidável conjunto de transformações que ocorreram nesse período, certo? Primeiro, você precisa compreender que a arte moderna teve aí um desenvolvimento científico e tecnológico. Compreender que a arte moderna passou por invenções, Guerra Mundial e Revolução Comunista, pontos históricos, e que também a forma de ver, de sentir o mundo, né, delas aí decorrentes, que se manifestou numa nova forma de expressão artística, ou seja, a arte moderna, certo? A partir desse olhar. Beleza. E assim, eles tiveram aí essa influência, né, nessa criação literária nesse período aí pré-modernista, certo? E aí a primeira delas, estamos aqui agora apresentando, que é o sincretismo, né? O sincretismo, ele vem para a luta do velho e do novo, certo? Vamos entender o que foi esse sincretismo, essa estética sincrética aí, vamos ver. As estéticas literárias não são estanques entre si e muitas vezes se tocam, se influenciam e se fundem. Olha aí, ó. Quando surgiram os autores pré-modernistas, assim como as primeiras influências dos movimentos artísticos europeus, queriam impulsionar o modernismo brasileiro. Os autores realistas, naturalistas, parnasianos e simbolistas ainda estavam em grande parte vivos e escrevendo. Então, que não ia estancar nada, né? Por aí ia fazer aquela mistura. Sincrético, né? Ali o que que é? Olha, diz que elas se tocam, né? Elas se influenciam, né? Elas se misturam, elas se fundem. Por quê? Porque temos aí autores que passaram por outros movimentos,
por outros estilos e que ninguém se desprende daquilo que você aprendeu, que tem como sua própria característica da noite para o dia, né? Você aprende novas, mas você traz as suas e continua. Por isso aí o sincretismo, tá certo? Bom, diante disso, nós vamos ter novidades, né? Quais aí seriam essas novidades? Embora os autores pré-modernistas ainda estivessem presos aos modelos do romance realista, naturalista e da poesia simbolista, duas novidades essenciais podem ser observadas em suas obras. Qual é a primeira? O interesse pela realidade brasileira, a busca de uma linguagem mais simples e coloquial. Olha só, tranquilo então aqui, né? Vejam que nós vamos ter aqui um avanço em relação a um olhar crítico para a produção literária no nosso país. Então, nós temos uma gama de bons autores, poetas, que vão fazer essa análise, né, e observam que querem ter algo diferente. Já chega, já, tá ok. Vamos fazer o nosso, com a nossa cara, com o nosso jeito, com as nossas falas, né? Vamos escrever com o nosso jeito, com o que nós temos, é o nosso povo, somos nós. Então, era isso. E você não pode ter jamais dúvidas em relação que esses poetas entraram nesse movimento com total interesse pela realidade brasileira e para produzir aí uma linguagem simples e coloquial. Aí por isso nós vamos ter alguns choques, né? Quando esses poetas começam a escrever obras literárias com uma linguagem simples, com linguagem coloquial, do jeito que é o povo brasileiro, certo? Lembra que vem vindo de movimentos, né? Com estilo extremamente aí, por exemplo, os parnasianos, né? Que aí tinham a arte pela arte. Veja, de repente, vão se dar ao encontro de uma produção literária em que vai ter aí palavras aí que vão causar estranhamento, né? Não vai ter mais esse rebuscamento, causa um estranhamento. Inclusive, Monteiro Lobato faz aí uma crítica, certo? Vamos ter uma aula falando exatamente quando esse movimento passa do pré e se torna modernismo. Nós vamos falar exatamente o que acontece. Você sabe que tudo que é novo sofre crítica, né? Ele é aí apontado. E esse movimento aconteceu também isso. Monteiro Lobato faz fortes críticas aí a poetas, né? Artista desse movimento, mas que num primeiro momento foi por um estranhamento e depois ficou tudo certo, todo mundo entendeu que era exatamente isso. Então lá na aula do modernismo nós vamos falar melhor sobre isso, mais profundo, tá certo? Vamos lá então. O movimento modernista no Brasil ocorreu em três períodos que vão de 1922 a 1945. O modernismo foi o reflexo da história política e social do país. Ó, então vamos fazer um asterisco aqui, que tome nota aí para a nossa aula do modernismo, tá bom? Olha só o quadro aí, né? Uma charge, ó, 1922. Olha que tá aí chegando, amadinho. Ó, vamos falar, Canhambeck? Modernismo, né? Mas o que nessa época era top da galáxia, gente? Nós temos aí a indústria trazendo o que tem de tecnologia avançada no momento. Temos agora aí um veículo, né, daí para a sociedade andar chique demais da conta, certo? E aí, olha só, é o modernismo chegando, né? O que ela diz? Chegamos à época do acontecimento que causou grande tumulto e mudou a arte brasileira. A Semana de 22, ou a Semana de Arte Moderna. Beleza, então, tá curioso, né? Muito bem, fica mesmo. Mas na aula lá do modernismo, nós vamos apresentar todas essas mudanças, né? Tá certo? E seguindo um pouquinho mais, né, um spoiler da próxima aula de literatura, é que a partir da Semana da Arte Moderna, que o modernismo toma consistência no Brasil, certo? Então, a gente vai só pontuar para você mais um aprofundamento, mais uma vez, na aula do modernismo, certo? E exatamente
Na Semana da Arte Moderna, nós vamos ter aí autores em destaque. E aí eles são os principais, certo? Como, por exemplo, Lima Barreto, Euclides da Cunha, Monteiro Lobato e Augusto dos Anjos. Beleza. Durante esse movimento, certo? Nós vamos ver que a literatura e a arte, ela é um resultado de mudanças na política, na economia, na cultura e na sociedade brasileira. E isso tudo vai estar sendo, sim, representado num dia específico, certo? Num espaço que é o Teatro Municipal em São Paulo, onde vai marcar exatamente esses três grandes dias que deram aí, né, a cara, a tapa da sociedade, esses poetas, né, fazendo crítica a tudo que eles já tinham visto de literatura das outras escolas, né, passadas, certo? Exatamente. Um caso interessante, Pura, se o aluno vai observar, olhando para o panfleto aí, ó, Teatro Municipal, amanhã, 17 de fevereiro, olha só, amanhã, trabalhando a questão da variação da língua, né, da evolução, né, da nossa língua portuguesa. Ah, tá. Já teve aquela aula lá de variação linguística, que aqui conta com uma variação histórica. E também teatro, o teatro, né, também, que antigamente era escrito com TH. Belezinha? Isso aqui é só para você fazer uma relação, tá bom, amadinho? A ONU é de 1920. Tá. Mas ainda falando desse gênero aí, né, o cartaz, ele é uma produção, certo? Por alguém, e aí eu vou deixar você na curiosidade, né? Exatamente um dos poetas que participaram desse movimento ficou responsável de produzir, né, esse cartaz. E ele fez direitinho, né, para trazer aí esse movimento e chamar a população para exatamente esses três grandes dias, né? Que ficou chamado aí a Semana daí da Arte Moderna. Mas foram exatamente três dias, né? Tá bom? Certo? E aí nós vamos seguindo. Contando que durante esse movimento, né, a gente já falou que literatura acontece mediante a vivência dessa sociedade e os desenrolados fatos. A República, né, exatamente proclamada em 1889, a curto prazo não trouxe aí grandes mudanças na estrutura das famílias brasileiras. Até aí tudo tranquilo, não se mexeu em nada disso. Mas que acontece? No processo de abolição dos escravos, foi feito aí sem um planejamento social. Se nós vamos ter esse processo, né, sem esse planejamento social, o que, que vai acontecer? Tudo que não se planeja, né, não chega a ser 100% ok. Até porque estamos falando de pessoas, né? Como que não se planeja para poder dar essa abolição, gente, aos escravos? Pela fé, certo? E aí vai gerar pequenos conflitos, né? Certo? Tudo isso no nosso país, acontecendo exatamente durante esse movimento aí pré-modernista, ok? Aqui é o nosso texto imagético, para que você aí consiga formar aí esse conceito, entender direitinho exatamente como vivia aquela sociedade e quais são os fatos que passavam. Fazer a ligação, né, da questão da lei áurea, né, da abolição dos escravos, ó. A proclamação foi em 1889 e a abolição foi em 1888. Olha só essa imagem, liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Nós o quê? As pessoas menos favorecidas, porque aí eles não trabalhavam mais, não eram mais escravos, tinha que ganhar algum trocado. Mas aí veio a questão da proclamação da República, aí veio a questão dos impostos. Beleza. É muito triste essa história, né? Eu já nem gosto de falar que eu fico tocada. Muitas vezes ainda tinha escravos que eles próprios
pediam para que sejam aí, tipo você, sendo uma senhora, uma madame. Eu, sendo escrava, eu ia lá. Então, madame Márcia, eu quero trabalhar com você de graça. Eu quero ficar para não ganhar alforria, porque a alforria, gente, trazia outras consequências para aquele escravo, certo? Gente, olha, é um povo que sofreu demais da conta, pela fé. Mas seguindo, vamos aí a um outro momento, né, histórico. E aí é um dos mais conhecidos, que é a Guerra de Canudos. Tudo isso acontecendo e o povo reunido fazendo esse movimento pré-modernista. Chega, né? Vamos lá, vamos fazer alguma coisa. Vamos parar de escrever coisas aí copiadas. Vamos fazer a nossa poesia contando as nossas realidades, com o nosso jeito de ser, nossa forma de falar. E aí o aspecto histórico no momento sobre a Guerra do Canudo, que exatamente durou o quê? Um ano. E de novembro... De 96 a outubro de 97. Gente, é muito tempo essa guerra, né? Misericórdia. Apesar da importância histórica do movimento liderado por Antônio Conselheiro, olha esse rapaz aqui, ó, faz a imagem de Cristo. A Guerra de Canudos também foi imortalizada pela literatura na obra Os Sertões, de Euclides da Cunha. Tá, então aí quando você estiver em contato com a obra Os Sertões, já está aqui o entendimento por que que Euclides da Cunha escreve, né, todas aquelas histórias nessa obra. E fala tão bem, pontua a parte geográfica, a parte do homem, né, tudo isso nessa obra, trazendo esses pontos aí do período da sociedade vivendo esses momentos turbulentos. Então nós temos aqui a ruptura com o passado, é, os autores adotaram inovações que feriam o academicismo, o regionalismo, né? A realidade rural brasileira é exposta sem os traços idealizadores do romantismo, a miséria do homem do campo e apresentada de forma chocante. Literatura denúncia, os livros são em tom de denúncia da realidade brasileira. O Brasil, né, oficial é substituído por um Brasil não oficial. Sertão, nordestino, caboclos, interioranos, realidade dos subúrbios. Contemporaneidade, a literatura retrata os fatos políticos, situação econômica e social contemporâneos, diminuindo a distância entre a realidade e a ficção. Ok, então percebam que a ruptura com o passado, o regionalismo, a literatura denúncia e a contemporaneidade, é exatamente aqui os itens, né, pontuais que esse movimento buscava, certo? Para deixar tudo isso muito bem organizado lá no modernismo. Quando todo esse processo passa, isso acontece exatamente no modernismo. E mais aqui um texto imagético, mais uma vez, trazendo aí, olha só, uma realidade. Já que o objetivo era essa denúncia social, né, nós temos então aí registro, lembrando, né, que nós vamos ter a presença de um escritor e também de um jornalista, certo? Acompanhando todo esse movimento aí. Os Sertões, linguagem jornalística na literatura, prosa. Observa-se sobre a evolução da literatura e a sua relação com as páginas de folhetins, gazetas e jornais diários. Os jornalistas e escritores se cruzavam, e por isso temos grandes nomes associados à história do jornalismo. As novidades trazidas pela República e os conflitos da época eram de interesse da classe média, que se informava através dos jornais. Na poesia pré-modernista, o autor de maior destaque nesse período foi Lima Barreto. Beleza, aqui para você, justificando como está e como se apresenta essa literatura aí pós-modernista, certo? E aqui a gente tem algo que é mais atualizado, contemporâneo, e aí também uma sugestão para você. Depois da leitura do livro, quem aí já o fez
ou teve curiosidade, com certeza vai precisar ler, né? Terceirão, não pode sair do terceirão sem essa leitura. Também a gente tem aí filmes, né? Temos, mas não pode correr para o filme, precisa também conhecer essa obra, porque quando ela sai aí do livro para aí o cinema, há uns ajustes, né? Certo? Muito bem. Os Sertões de Euclides da Cunha apresentava um grande número de vendas quando colocado em formato de livro. Para se ter uma ideia, estima-se que em menos de 2 meses a primeira edição da obra estava esgotada. Porque esse Os Sertões retrata da Guerra de Canudos. Os Sertões foi levado ao cinema pelo diretor roteirista Sérgio Rezende em 1997. Eu tenho certeza que o professor Beto sugeriu lá na aula de história para ele sobre exatamente essas temáticas, né? Para poder o aluno, né, assimilar essa questão das guerras que aconteciam, né? Sim. Né? Ainda mais porque a sociedade ficava preocupada por que aquela cidade estava crescendo tanto, então o interesse dos maiores sistema, né, é de pegar e arrecadar impostos. Tudo em torno desse dinheiro, pela fé. Vamos lá. É dividido em 3 partes. Aqui é a questão da obra, tá? Da obra Os Sertões de Euclides da Cunha. Tem uma primeira parte que fala a terra, né? Barbaramente estéreis, maravilhosamente exuberante. Traça um primoroso e detalhado perfil das condições geográficas brasileiras. Também lá em geografia, lá com o professor Rogério, professor Ari, o professor também, Jorge Adelson. Né? É claro, e aí com todo o seu conhecimento, viu, estudante? Você vai colocar em literatura. Saber como é esse solo nordestino, árido, né? Como é que ele é? Então, nesse livro ele vem todo detalhado. Vem contando de uma maneira até profunda, se a gente for ver. Eu li umas 4 vezes, confesso, foi uma leitura obrigatória na universidade, pense, paz, estou confessando aqui, tá? Não fiz no ensino médio, não teve para onde correr. Mas aí na faculdade tem que ler mesmo. Exatamente. E a segunda parte é o homem, né? Retrata do homem. Aí o sertanejo é, antes de tudo, um forte. Aqui são citados formadores da etnia nacional, o índio, o negro, o branco, o português e o resultado da miscigenação. E a terceira parte do livro trata sobre? A luta, né? Que faleceu a 22 de setembro, Antônio Conselheiro, né? Ali o encontrou numa manhã, Antônio Beatinho. Estava rígido e frio, tendo aconchegado do peito um crucifixo de prata. Trecho que você vai encontrar na sua leitura nesta obra, certo? Bem, então aqui o grande autor, né, dessa obra, Os Sertões, Euclides da Cunha, certo? Ele foi aí um republicano descontente. Ele nasceu em 21 de 1866, né, na cidade do Rio de Janeiro. Formou-se em engenharia militar e ciências naturais, tá vendo? Alguém que escreve com propriedade. Por isso que ele também fez questão de estar em loco, estar naquele local, naquela cidade, verificando, né? Olha aí, cobriu os conflitos de Canudos como correspondente do jornal O Estado de São Paulo. Ou seja, ele era o jornalista, era ele quem estava lá, certo? Assim como você vê aí nos telejornais. Só que a guerra naquele momento ali não parece como essa de hoje, né? Terrível, né? Certo? Mas é guerra. É guerra. Perdemos várias vidas ali. E aí, Euclides da Cunha morreu tragicamente. Em que ano? 15 de agosto de 1909, né? Como? Invadiu a residência do cadete de Lermando de Assis, amante de sua esposa Ana, e foi morto a tiro, num episódio conhecido como a Tragédia da Piedade. Infelizmente, né? Bem, Os Sertões aí são um livro de difícil classificação, porque vamos às características dessa obra. Os Sertões, ele tem aí um texto literário, né, por captar aí a sinceridade da alma simples,
e leal do sertanejo. Outra característica, tem aí todo um tratamento científico, né? Ao analisar as características do solo do sertão nordestino. No livro também vai trazer aí as investigações, a investigação socioantropológica, certo? Que se preocupa em caracterizar minuciosamente o sertanejo, ou seja, explicar a gênese de Antônio Conselheiro como esse líder messiânico, tá? Vai estar ali, então são histórias bem marcantes. Também vai ter matéria jornalística por registrar em detalhes as lutas entre as tropas oficiais e os revoltosos, certo? Vamos aí a outro nome forte desse período. Que é Afonso Henrique Lima Barreto, né? 1881 a 1922. Nascido em 13 de maio de 1881, falecido dia 1º de novembro de 1922. Descendente de escravos, sentindo na pele a exclusão social devido à sua origem, inclusive nos meios acadêmicos. Além do alcoolismo, enfrentou diversos problemas de saúde em sua vida e foi internado em hospício por mais de uma vez. Em 1905, trabalhou como jornalista no Correio da Manhã. Lançou em 1907 a revista Floreal. Em 1909, seu primeiro romance foi editado em Portugal, Recordações do Escrivão de Isaías Caminha. Já o romance Triste Fim de Policarpo Quaresma foi publicado pela primeira vez em 1911, no Jornal do Comércio, em forma de folhetim. Principais obras de Lima Barreto, quais foram? Recordações do Escravo de Isaías Caminha. A temática era preconceito racial, crítica ao jornalismo carioca, Triste Fim de Policarpo Quaresma, publicado em folhetins, Vida e Morte de Gonzaga Sá, Clara dos Anjos, os contos, história e sonhos, sátira política e literária e os brusudangas. Beleza, outro nome forte é, claro, né, nosso José Bento Monteiro Lobato. Ele nasceu em Taubaté, em 1882. Era um homem grande, aí o seu talento era maior do que tudo, todo mundo junto, certo? Ele foi considerado aí o gênio, certo? E pioneiro da literatura infanto-juvenil. Formou-se em advocacia por imposição do avô, o Visconde de Tremembé. E sua vocação era mesmo para as artes, certo? Para a pintura, para a fotografia, ou seja, para o mundo aí das letras. Assim, melhores frutos da fazenda, né? De sua propriedade, foi o livro Urupês, de 1918. Essa obra apresenta aí o Jeca Tatu, que é aquele personagem parasitado aí por um jardim zoológico, sendo papudo, feio, molenga, inerte. Certo? Vamos lá, então, as principais obras dele, além delas, né? Urupês, que nós já citamos, também Ideias de Jeca Tatu, Cidades Mortas, Negrinha, Mundo da Lua, O Macaco que se Fez Homem, O Choque das Raças. Na literatura infantil, as obras O Saci, Caçadas de Pedrinho, Serões de Dona Benta, O Poço de Visconde, Histórias de Tia Anastácia e o famoso Sítio do Pica-Pau Amarelo, ou seja, o Pica-Pau Amarelo. E quando foi lá para a TV, o Sítio do Pica-Pau Amarelo, certo? E nós vamos ter aí... José Pereira de Graça Aranha, né? Nasceu em 1968 e faleceu em 1931, tá? Foi escritor, diplomata brasileiro, né? Faz parte da Academia Brasileira de Letras e foi também um dos organizadores da Semana da Arte Moderna, de 1922. Publicou Canaã, que foi um dos marcos mais importantes. Além de Canaã, tem uma Estética da Vida, Espírito Moderno, A Viagem Maravilhosa. Beleza. O que nós temos aí na obra Canaã? Tá? Você vai buscar, quer fazer leitura? Beleza. No Canaã é um livro de Graça Aranha que ele foi publicado no Brasil pela primeira vez em 1902. É um romance-novela. Ele aborda, olha só, a imigração alemã no estado do Espírito Santo. É sobre essa temática,
certo? Por intermédio dos conflitos, do conflito entre dois personagens. Você vai ver ali, Milkau e Lentz, tá? Que esses dois personagens representam aí diferentes linhas filosóficas. É uma leitura bem, né, forte. E Augusto dos Anjos? Formou-se em Direito, ele foi também professor de literatura, certo? Publicou apenas um único livro de poesia, Eu. Sua obra é cientificista, profundamente pessimista. Trabalhou assim como os parnasianos e simbolistas, tá? Com os sonetos em versos decassílabos. Beleza, e o que foi a Bela Época nesse período? É instaurada lentamente no país por meio de uma breve introdução que começa no meados de 1880. Depois, ainda sobrevive até 1925, sendo aos poucos minada por novos movimentos culturais. No Brasil difere de outros países, seja pela duração do período, seja pelo avanço tecnológico que deu, principalmente nas duas regiões mais prósperas do país na época. Era o ciclo da borracha, Acre, Amazonas, Rondônia e Pará, e a região cafeeira, São Paulo e Minas Gerais. Quer dizer, a Bela Época, aquela que começou a mudança, o progresso aqui no Brasil da questão da industrialização. Ou seja, tinha ali nesse período um otimismo, né, e paz, né, trazendo aí os desfrutes, né, pelas potências ocidentais. E, sobretudo, as europeias, né? Nós vamos ver aí que vai ter uma eclosão da Primeira Guerra Mundial nesse período. É uma época áurea, né? Que aí possibilita grande parte aí pelos avanços científicos e também pelos avanços tecnológicos, quais tornaram aí a vida cotidiana mais fácil, bem como firmaram a crença de prosperidade e esperança no futuro, como a gente vê aí. Aqui, né? Não, olha, Manaus no tempo, né? Lá da Bela Época. E aí a prosperidade totalmente chegando. Beleza! E assim encerramos mais uma aula da unidade 2 e vamos aguardá-los lá na nossa revisão. Não é isso, Amadinha? É isso aí, até a revisão. Então, até a revisão.